And I can't wait so we can break apart the heat. If I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know. E vocês, galera? Beleza? Já voltamos. Era só pra fazer a abertura mesmo. Bom, galera, e hoje a gente vai fazer a primeira jaula dos dinossauros. Vai ser uma jaula do quê? Eu ainda não sei. A gente antes não tinha que terminar aqui? O quê? Sei lá, fazer um prédio? Por que um prédio? Pro helicóptero? Sim, pra fazer um heliporto, mas não só por isso. Oh, meu pai, volta aqui. Madeira, tô caindo. Uau, o helicóptero cai também. Tá bom, bora continuar agora. Bom, e a gente vai precisar do tutorial de hoje, de quarto, né? Bloco de quartzo, do pilar de quartzo e slab de maciço. Para de spawnar esses veículos. tá bom, vamos. Não, sério, Felipe. Agora ia ser bom ter o que ele dando em área do PC. Ou mas ia ser bom. Eu ia dar uma hitstone em todos eles. A gente já volta, viu, galera? Bom, mudei de ideia, galera. A gente não vai fazer a jaula hoje. A gente vai fazer assim, tal dossiê. Mas a gente vai fazer manualmente. Não vai ser por baixo esse daqui. Você deve ter feito um. Ah. Eu dei. Não, vai ser 5/fio. Senão vamos demorar um ano pra fazer. Bom, não vai ser um prédio muito alto. Tá bom, agora eu vou usar o 1/fio. Como vocês veem, Bobagem 22 é um péssimo piloto. Tô brincando, ele é muito bom. Nossa, ele está vindo aqui, ó. Olha o nosso vendedor de ingressos. Tudo bem com você, vendedor? Você deveria estar lá fora, né, seu safado? Deveríamos colocar lá fora para vender tickets, né? Não faria tanto sentido. Faria mais do que ter um aí. Esse daqui vai pegar os tickets. Faria mais sentido do que ter um aí. Esse aí vende tickets. Deveria estar do lado de fora, porque aí a pessoa vinha, vamos lá no Jurassic Park? Vou comprar um ticket, obrigado. Pode passar, moça. Aí no outro ele dava aí, entendeu? Entendeu? Entendi. Um dava e outro pegava. E eu acabei de deixar o cara sair. O cordeiro é ele. Não tem como. Não tem? Coloca ele aí, tá? Eu vou fazer os comandos muito loucos aqui. Tá, certo. Vou empurrando ele. Moço, vou marcar aqui. Moço, obrigado. Olha essas coordenadas aqui que vai ser as inicial, ó. 30. Toma pancada. Entrou. Seu safado. 30. Como eu tava dizendo, né? 30. Parece que aqui era menos 6. 30. Barra. Fio. Espaço. 30. Entrou. Espaço. 4. 4. Espaço. Menos. Ele entrou e saiu do outro lado. Nossa. Não, esse aqui não é menos. Aqui é menos. 6. Passa. Vou esperar um lugar aqui.
prédio vai ser. Não vai ser oco, tá, gente? Vai ser um prédio bem falsão. 34. O prédio vai ser oco? Não, não vai ser oco. 21, 33, 10. 21, 33, 10. 21. A gente volta depois, viu, galera? A gente vai fazer os comandos. É. O vídeo vai ficar meio curto hoje e tal, né, galera? Bom, então eu vou mostrar eu construindo aqui a jaula do dinossauro. Que eu faria uma espalhada do dinossauro. O vídeo e tal. Porque eu coloquei esse prédio grande pra caramba aí, né? Por comando. Óbvio que eu não fiz isso. Foi o próprio Minecraft. Eu simplesmente spawnei esse prédio. Foi. Bateu. Não tô dando coordenada, coordenada, coordenada. Eu ainda não sei qual dinossauro eu vou colocar aqui. Se for um dinossauro tipo Baryonyx, que é esse dinossauro, tem que colocar um alinho. Se for colocar outro, não precisa. Eu coloco um cochetinho. Galera, eu tô entrando aqui no. Eu vou entrar aqui no jogo. Né? O microfone voltou, tá? Voltou. Vou entrar aqui no jogo. Quando eu entrar, vocês vão ver as mudanças. Vamos apresentar direitinho. Martinho, você fez a casinha lá de fora pra pedir? Casinha. Casinha pro cara? Me esqueci. Fazer a casinha minha aqui no ar. Uhum. Faz lá. Tá. Bom. Antes, vamos decidir qual vai ser o dinossauro que eu vou spawnar aqui. Deixa eu pensar aqui. Calma aí, deixa eu pensar pra você. Vai fazer na casinha aqui. Eu vou fazer uma votação aqui. Pra você? A gente não tem alba comunidade, se você já decidi. Avaresauro. Já decidi. O quê? Você spawnou com ovo? A gente já volta, tá, galera? Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa aquele comentário bolado. É nóis. Falou e fui. Tchau.